Olá, galera. Aqui é o Zenon, ex-atleta profissional de futebol, de clubes, de seleção brasileira. Gostaria de mandar um grande abraço aos leitores do site Franklin Mano. Espero que o site, que já é um sucesso, possa ter muito mais sucesso ainda. Vamos compartilhar, galera. O meu recado é o seguinte: vamos ajudar o próximo, porque estamos passando por um momento aí de muita dificuldade e as famílias estão muito necessitadas. Ok? Então esse é o meu recado e vamos lá, galera. Vamos colaborar. Um abração do Zenon.